sentido. E aí, galerinha? Demorei, mas cheguei e voltei de volta pro Free Fire. E olha esse personagem, galerinha. Minha marca. Esse palhaço da morte. Olha essa mochila. Peguei. Mano. Que bosta, eu tinha pegado a outra arma, eu tinha dado bem, mano. Não vou. Deixa eu focar aqui que eu não tava focado não. Deixa eu baixar a TV aqui. Pra nós ganhar, mano.
Bonita equipe, faz bonita equipe. Aê, garoto. Ia, meu. Coritiano tá bom. 7 abates, 5 assistência. Ninguém me deu assistência, né? É um filho da mãe. Tive 4 abates. E é isso aí, galerinha. Faz tempo que eu não tava jogando aqui, tava desaparecido. Mas voltei com o dia, hein? Beijo, hein? Eu tô indo nessa, porque não faz sentido. Valeu. Fui. Ah,
do céu. Falou.